Ora, vejam só, você comeu mosca? Comeu mosca coisa nenhuma, isso é tapiação, eu sou duro de roer, meu Deus. Aprenda a jogar se quiser. Aprenda não, isso não é modo, você roubou as minhas pedras. Você não diz isso segunda vez. Digo e repito, roubou. Calma, calma no Brasil, quantas pedras ele roubou? Três. Só? Só. Atenção. Uma, duas, abre a boca, três. Ué, onde é que você aprendeu isso? Na vida, como já dizia Cícero, o outro é vivendo que se aprende a viver, vivendo e correndo atrás da vida. As suas ordens. Não posso ir aqui? Com maior prazer. O senhor acredita na polícia? Ainda bem. Porque só a polícia poderá resolver a nossa situação. É engraçado. A gente tem a impressão de que os restaurantes, os cafés e os táxis são lugares onde a gente entra sem dar satisfação a ninguém. O senhor não acha? É que eu não tenho dinheiro para pagar ao senhor. Não, agora que vai começar. Então fale, sou todo ouvidos. Então eu gasto pneus, gasto gasolina, ainda por cima quer que gaste palavras. Vamos, passe para cá o meu dinheiro, senão eu chamo o guarda, hein? Não faça isso, não chame o guarda. Eu não tenho dinheiro para lhe pagar. Então, para que me chamou? Porque não foi passear a pé. Eu estava muito cansada, vim a pé lá do Corcovado. Do Corcovado a pé até aqui? Papagaio, que maratona. O que é que você foi fazer no Corcovado?
suicidar. Suicidar-se? Por quê? Eu sou uma infeliz. Sou o tipo da pesada. Tudo me corre mal. Fui despedida do emprego. Em 15 dias já fui despedida de 20 caças. Por isso hoje de manhã resolvi me suicidar. Mas sou tão pesada que nem isso eu consigo. Sempre aparece alguém e impede o meu suicídio. Oh, meu Deus! Por que não me deixam morrer? Olha, dinheiro eu não tenho. Estou aníquis. O mais que eu posso fazer é dar uma carona daqui até a cidade. Vamos? Puxa, me aparece cada espeto. Quem quer ganhar 100 mil reais? Esta estação iniciou um grande concurso da mulher Sherlock. Minha ouvinte vem até o nosso auditório e ganha um prêmio de 100 mil reais no concurso A Mulher Sherlock. Repito, 100 mil reais. Quem quer ganhar 100 mil reais? Eu! Pois está em suas mãos. Hein? É fácil. Apure bem o seu faro. Penetre nos mistérios do crime. Seja o Sherlock mais arguto de todos os que se acham em nossos estúdios. Faça o que lhe vier à cabeça, mas ganhe o 100 mil reais de qualquer maneira, hein? A questão é chegarmos a tempo. Onde está a verdadeira mulher Sherlock? Aonde está a mulher com alma de Sherlock? Ah, muito bem. O que é isso? De onde veio? É, minha Dorothy Lamoura. Como é o seu nome? Evandina Gaga. Né? Gago? Se fosse homem, seria Gago, mas é uma mulher, eu acho que é Gaga, né? Perdão. Pois não, minha sou filha. Sou Gago. Sei. De apelido. Ainda se aparecesse uma pequena jeitosa com graça que fosse uma revelação. Mas isso é bom de dizer. Mas onde é que eu vou buscar as revelações? Procure. A sua obrigação é valorizar os programas. Eu estou cansado de perder dinheiro. É um simples problema de peso, minha gente. Peso? Não me fala em peso, porque eu gaguejo ainda mais. Você está vendo? Isso que eu fiz, toda a gente faz. É paulificante a tal hora, Sherlock. Vamos fazer mais uma e única tentativa. Quem quer ser a mulher Sherlock? Quem quer ganhar os 100 mil reais? Eu! A senhora, então, quer ser a mulher Sherlock, né? É, sim, senhora. É, né? Muito bem. Então vai me fazer o obsequio de responder uma pergunta, mas sem hesitar, hein? Sim, senhora. Faz favor de me dizer qual é o peso do fumo de um cigarro. Responda. Muito engraçado, mas depressa, depressa. Uma, peso... duas, três, depressa, minha senhora. O peso do fumo de um cigarro. De um cigarro de fumar, é, sim, senhora. É fácil, é muito fácil. Eu sei, todas dizem a mesma coisa. Pesa-se o cigarro, sim, não é? Sim, senhora. Depois acende-se. Sim, senhora. Pesam-se as cinzas. Sei, sei. A diferença entre o peso do cigarro e o peso das cinzas é o peso do fumo. Salve ela! Melhorou muito. Agora, faça favor de me dizer, a senhora seria capaz de passar 30 dias em jejum? Sim, seria. Como? Mas responda depressa, vamos. Uma, duas... Comendo só de noite. Muito bem, minha senhora, gostei de sua inteligência. Agora vamos ao ponto mais difícil do concurso. Eu quero que a senhora me responda sem hesitar. Dois recém-casados brigavam por qualquer coisa. Quer dizer que por qualquer coisinha estavam se unhando. Muito bem. Um dia, ela disse que adorava o tango argentino e ele não gostava de dança, principalmente do tango. Então, ela matou-o. Eu quero que a senhora me descreva o crime e explique a moralidade da história. Oh, isso é facílimo. Durante a briga, ele insultou-a, não é? E ela então respondeu: escuta, mais uma palavra e você terá na sua frente apenas uma viúva. Ele, coitado, não compreendeu e insistiu. Ela então, desesperada, puxou um revólver e, pum, disparou. E ele caiu no chão, banhado em sangue, completamente cadáver. Ela então precisava tomar uma resolução. Olhou em volta e correu para o telefone. Alô? Faz favor de me ligar-me para o seu. Alô? Pronto. É do seu que estão falando? É, sim, senhora. Mas o que é que você faz aí no seu? O que é que eu faço?
Ora, minha senhora, a senhora já viu anjo fazer alguma coisa? Escuta, o meu marido morreu e eu queria saber o que, que vou fazer com ele. Porque eu quisesse que ele fosse para o céu. Porque não sei o que vou fazer com um cadáver morto nos braços. Mas ele está morto mesmo ou só está falecido? Não, seu anjo, juro que ele está morto mesmo. Matei ele agorinha mesmo. Estou com medo que o coitadinho não vá para o céu. E eu acho que fiz até muito bem acabar com a vida dele. Porque o coitado andava numa tanga danada, coitadinho. Ah, o seu marido estava de tanga? Escuta, então faz uma coisa. Aproveita e dança com ele um tango argentino. E agora a moralidade. Seja B ou seja A, seja manco ou seja torto, está no livro do destino. O teimoso acabará ou vivo ou depois de morto, dançando tango argentino. Esta não está mal, né? Esta não está mal, concorde. Agora vai me responder a última pergunta, a mais difícil talvez. É mulher Sherlock e por quê? Por quê? Sim. Vai ver. Pois sim. A mulher de todo jeito, perna curta, muito peito, mocinhas com tudo ad hoc, as santinhas infernais, pecadoras, ideais. Eu sou a mulher Sherlock. Vi em certa ocasião, seis policiais e um ladrão iam levando a reboque. Pois eu, com o meu jeitinho, prendi ele direitinho. Eu sou a mulher Sherlock. Sempre ativa, de olho aberto, esteja longe ou esteja perto, de malícia tenho estoque. Capanga, louro ou moreno, pra mim é café pequeno. Eu sou a mulher Sherlock. Senhores ouvintes, atenção. Vamos fazer a entrega do prêmio de 100 mil reais à vencedora do concurso, a mulher Sherlock. E agora? Agora é contratá-lo e a longo prazo. Como você não percebeu que esta pequena é uma revelação, um gênio? É? O senhor acha mesmo que ela é um gênio? Claro! Contrata e aí terá você a autêntica mulher Sherlock. É, com licença. E agora ouviremos Janir Martins cantando samba Quem Viu o Meu Pequeno. Quem viu o meu pequeno por aí, tipo Alvin Moreno, muito encantador. Quem viu, faça o favor de ligar para 000, que é meu bangalô. Atende pelo nome de Tito, é um rapaz bonito, forte como um touro. Para confunda com um touro cretinado, este rapaz moreno. Onde está a mulher Sherlock? O quê? Onde está a mulher Sherlock? Cuidado que o microfone está ligado. Deixa disso, onde é que está a mulher Sherlock? Sei lá de mulher Sherlock. Senhor, onde é que está a mocinha que ganhou o prêmio, como se chama ela? Mulher Sherlock? Não é nada disso, eu quero saber o nome dela, quem é ela e onde mora. Ah, bom, isso eu não sei. Você não sabe, desgraça, você devia saber o nome dela, você deixou a mulher ir embora? Claro que deixei, ela fez o concurso e foi embora. Essa mulher era a nossa salvação. Ora, eu podia adivinhar uma coisa dela. Pois é. Eu nem sei como consegui ganhar aqueles 100 mil reais. Não sabe? Uhum. Eu sei. Graças a mim. Porque eu, além de ideias, também dou sorte. Perto de mim não há ninguém pesado. Menos eu, meu filho. Meu peso resiste a tudo. É por isso que sou sempre despedida de tudo quanto é emprego que arranjo. É só eu chegar, pronto. Parte-se a louça, partem-se as pernas, os reposteiros caem em cima das visitas. Uma calamidade. Ótimo. Ótimo por quê? Porque eu, como dizia Cícero, vim ao mundo com uma única missão: tirar o peso dos outros.
Portanto, ao lado de Cícero, Clarice está salva. Mas eu não quero ser salva. Eu sou campeã internacional de suicídio. Já fiz 45 tentativas. 45? Uhum. Não acredito. Não acredita? Mas vai acreditar. Quer ver os diplomas? Eu sou sócio honorária de vários clubes de suicidas. Aí, de Viena, de Berlim, de Filadélfia, de Chicago, né? Mas isso não será farol? Farol? Olha só o carimbo aí. Medalha de ouro de 1938. Medalha de ouro pelo Congresso de Londres de 1939. Né? Quer ver a taça que eles me mandaram? Olha aqui. Leia só a inscrição. Ó. 43 tentativas de suicídio no espaço de 3 anos. Viu? Agora só me falta morrer para minha glória definitiva. Oista, eu tive uma ideia. É. Por que não gostar a sua assunto nas 24 horas de vida? 24 horas de sonho. Como? E depois morrer. Como? Vivendo como milionária num ambiente de bailes e festas. Você deve ter, como todas as moças, o sonho doirado. Ser heroína de um grande baile. A figura principal, cortejada por todos. Viva 24 horas de sonho, de glória, do abafa. Oh, isso é impossível. Nada é impossível para quem vai morrer. Escute. Ah, são refugiados da guerra, verdadeiros exilados europeus que fugiram de casa sem dinheiro e com a roupa do corpo. Oh, mas milionários! Sim, naturalmente, reis disto, reis daquilo, príncipes, princesas, ladrões internacionais, enfim, pessoas gratas. Bom, mas e agora o que, é que eles vão fazer? Não, Deus dará por conta do futuro. Sim, mas e a bagagem? Meu bagagem? Amigo, os donos dos hotéis confiam sempre na vitória dos milionários. Não. Isso assim não pode continuar. Os anunciantes estão fugindo e os programas não valem nada. A culpa não é minha. E de quem é, então? Precisamos de novidades, de artistas que agradem. Sim. Sou mesmo inventando. E aquela pequena da hora, Sherlock? Essa bafou onde é que ela anda? Pois é. Onde está ela? Desapareceu, sumiu.
voilà. Um verdadeiro paraíso, senhora baronesa. Aqui poderá Vossa Excelência repousar das agruras da guerra europeia. Um ambiente de sonho. Diante de uma paisagem que... voilà. C'est une pure merveille. É, não está mal. Madame nasceu em França. Nasci. Fui criada em Petrópolis, de onde regressei à Europa muito moça ainda. Mas veio a guerra e tudo lá está sob os escombros do meu velho castelo. E madame estava lá? Estava. Estava longe de pensar que o meu castelo pudesse ruir. E agora que estou eu longe das minhas joias, dos meus vestidos, do meu Paris. Escute, no Rio de Janeiro há joalheiros, costureiros, sapateiros. Oh, mas é de tudo, madame, de tudo, everything. Voilà. Este é o melhor apartamento do hotel? O melhor e o mais caro. Oh, bem, bem, isso não me interessa, que seja o mais caro. Não é o dinheiro que me falta. Ah, que saudades eu tenho de Paris. Conheceu Paris? Oh, não, madame. Eu sou de Sapucaia. Pobre homem. Escute, por que o senhor não se suicida, hein? Para a senhora baronesa das Torres Altas. Põe ali. É da embaixada. E eu tenho vestidos para recebê-los. Mandarei vir tudo, senhora baronesa. Joalheiros, sapateiros, costureiros, everything. Com permissão. Não se esqueça do meu conselho, ouviu? Conselho? Uhum. Qual, senhora baronesa? Suicide-se. Voilà. Ai, coitado. Alô? Olhe, mande as flores de costume para a senhora princesa. Pelo que vejo, a Europa está se espovoando, hein? Um tal de princesas, baronesas, marquesas, condessas, puxa! E a princesa Merle Dominion? Boa, hein? Ver para crer. Voilà! Alteza? Escute, quem é esse aquele muchacho? Um rei, princesa. Rei? Não, é vrai, ça? E a vôle? Rei, mas apenas no nome. Roberto Rei. Oh. Rico? Talvez. Pobre. Não se sabe, não se pode saber. Não, é vrai. Bien, se o senhor é bastante amável de me dar um pouco de atenção particular. Pois não, Alteza. Tenha bondade, no meu escritório, s'il vous plaît. Preciso depositar todas essas joias no cofre do hotel. Se é possível? Não posso. Não posso assumir uma tal responsabilidade. Voilà. Como? Todos os grandes hotéis do mundo guardam joias seus hóspedes. O senhor sabe. Hoje sábado, todos os bancos fechados. E há uma quadrilha de gatunos internacionais que me persegue. Senhor, pode garantir esse cofre bem forte? Noblesse oblige. Eu defenderei as suas joias, Alteza. Para roubá-las, os ladrões terão que passar por cima da Montcabal. Voilà.
you speak English? Resume Pane Popolski. Sprechen Sie Deutsch? Gabarit Poruski. Je peux parler avec vous le français? O senhor é espanhol? Perdão, eu não pensei que falasse português. Oh, ma chérie, você nem queira conhecê-lo. Estes homens modernos são absolutamente escandalosos. Este, então? Liviano, liviano, liviano. Pretende demorar-se? Apenas 24 horas. Só. A propósito, o senhor não me arranjaria um programa interessante para 24 horas de sonho? Eu sei tudo o que se passa aqui no hotel. Agora, anda a namorar 4 ao mesmo tempo. Uma milionária americana, a velha Esterhazy, a espanhola Rosarito e uma italiana Lucia, que tem cavalos de corrida. E com um beijo, como em todos os filmes, terminarão as suas 24 horas de sonho. E quanto me custa tudo isso? Um pouco de gratidão. Oh, isso não interessa. Quanto quer ganhar para ser meu secretário durante 24 horas? Está bem. No fim do negócio, você dará o que eu merecer. Mas o pior não é isso. O pior é que arranjou outra. Vraiment? Aquela que está ali, a que chegou hoje, a tal baronesa das Torres Altas. Oh, mas seja como for, eu quero que você me apresente. Oh. Tia, que tia? Tu tire com colofame na tua mata. Matar-me só porque eu vou sair com ela um pouquinho. Mano, tia, te paciente assim. Retorno na hora, sim, carinha? Hein? Na hora retorno, né? Veja só, veja só. Salvou-se por milagre. E ainda você, ma chérie, o queria conhecer. E quero. Quero. Quel sang-froid, quel audace. São assim os homens que me interessam. Ah, tudo é meu. O palácio, o mar, o céu, as nuvens. É o paraíso das minhas ilusões. E por que foi que você me trouxe aqui? Ah, para que as suas 24 horas comecem com um pouco de poesia. E não há lá dentro nenhuma mulher disposta a balear? Não, não há não. Aí nessa casa só há recordações sublimes e felicidade. Felicidade? Ah, então vou entrar com o pé direito. Está, hein? Veja como se respira tranquilidade. Eu queria oferecer a você, nesses salões que tiveram tanto brilho e tanto esplendor,
a mais original das evocações históricas. Um baile, por exemplo, como no tempo do Império. Mas você vai embora amanhã, não é assim? Vou, por isso mesmo você pode organizar a festa para hoje. Para hoje é impossível. Impossível por quê? Primeiro porque não está no programa. E depois porque um baile precisa ser organizado, não é assim? Mas você prometeu que me faria viver em 24 horas todas as horas felizes da vida. Eu quero meu baile hoje. Bem, eu creio que há hoje um baile no Belas Artes. Nós iremos lá, pronto. No Belas Artes? Que tal? Que era só o que faltava. Não gosto. Eu quero um baile só meu, em minha honra. Quem manda sou eu, quem paga sou eu. Eu sinto muito, mas não pode ser. Ah, é? Está despedido. Afinal de contas, por que me trouxe aqui? Para que me falou num baile que agora não quer me oferecer? Vamos a saber, há baile ou não há baile? Ok, vou fazer todo o possível. Alô? Alô, eu quero falar com o senhor embaixador. Sim, é o Roberto. Conheceu-me logo, viu? Alô? Ah, é você? Ah, eu gostaria que você comparecesse à recepção que ofereço hoje na minha residência à Baronesa das Torres Altas. É possível? É? O quê? Você conhece a Baronesa? Muito bem, muito bem. Ah, encontraram-se em Paris? Ótimo, ótimo. Então está combinado, é? Alô, é do Ministério? Eu desejo falar diretamente com o senhor ministro. É o Roberto Rei. É, sim. Alô, é o Cazuza? É assim que eu trato o ministro, Cazuza. És tu, Cazuza? Olha, eu preciso de ti hoje aqui em casa sem falta de casaca, sabe? Sim, para uma festa, que vou oferecer à Baronesa das Torres Altas, é? Tá bem, conto com você, hein? Adeusinho, Cazuza, adeusinho, hein? Um abraço. Ficamos à espera de Vossa Excelência. Gratíssimo, Vossa Excelência. Ele vem. Ele vem. Uf, já não posso mais. Se ninguém faltar, este palácio vai ser pequeno. É, vai. Ai, ai, já não tem mais forças para receber ninguém. Veja se arranja uma forcinha para encomendar a ceia. Ah, é verdade, a ceia, né? Tudo que houver de melhor, hein? É. Paizão, caviar, champanhe. Champanhe, ótimo, né? Ah, é verdade. E se a gente comesse alguma coisa enquanto o baile não começa, né? Boa ideia! Estou com uma fome. Também estou com uma fome louca. Mas você tem alguma coisa que se coma, hein? Vamos até a copa. Quem sabe se a gente encontra alguma coisa para comer na copa? Vamos ver. Vamos. Será que não se encontra nessa casa um pedaço de pão duro? Nada, nada. Eureka! Dois ovos! Uma lata de palmito! Ah, tem uma lata aqui de um troço que não sei o que é, mas deve ser muito bom. Ah, patê, patê! Ótimo! Que maravilha! De Guaraná e biscoitos. Ótimo.
Agora você vai ver o que são ovos feitos por mim. Alteza, aqui estão meus documentos. Nem um gesto, nem uma palavra. Onde estão as joias? Mas quem é o senhor? O que deseja? Parece um gatuno, não parece? Pois são polícia. Alteza, onde estão as joias? Não compreendo, senhor. Deixe brincadeira comigo, onde estão as joias? O secur! O secur! Silêncio, onde estão as joias? Guardadas. Estão nas mãos de um homem corajoso. Alteza, guarde segredo. Nós somos patrícios. Eu também sou palácio. Não compreendo. Não precisamos defender os interesses da nação. Os nossos inimigos querem roubar as joias que são o patrimônio do país. Alteza, confesse a verdade. Alteza, confie em mim. Alteza, onde estão as joias? As joias estão guardadas no cofre do hotel. No cofre do hotel? Para mim chega. Vida. Nem eu, os ovos fritos tão gostosos. Quer mais um pouquinho? Não, não quero mais, não quero mais nada. Não. E você? Ah, eu também não. Agora eu só gostaria de cantar, dançar. Tem razão, hein? Uma valsa. Uma valsa vienense. Espera! Lá dentro uma vitrola. Uma vitrola? Uma vitrola, vamos. Uma valsa. Quer dar minha honra nesta volta? Oh, pois não. Desculpe incomodar, mas eu também sou filho de Deus. Como? Doutor, me desculpe, mas eu também quero. Quero o quê? Comer. Estou morrendo de fome. Ah, tem razão, eu tinha esquecido de você. Vamos à copa.
Tenha vergonha. Você perdeu o juízo? Oh, quem não perde o juízo na véspera de perder a vida? Ah, você fala como padaria, Cícero. Mas não a perdoa, não. Vamos embora. Não vou. Lembre-se que sem mim você dá peso, hein? Que importa? Hoje nem o peso poderia perturbar a minha alegria. É pena que você seja tão tola. Por quê? Foi isso que deram as suas 24 horas de sonho. Cícero, mas eu sou tão feliz, tão feliz. E é a mim que você diz uma coisa dessas? É triste, mas não há outro remédio. Clarice, você fica entregue a si própria, ao seu próprio azar. Fica? Fica ou não fica? Fico. Adeus. Lembre-se disso. Eu vou, mas o peso fica. Veja o estado miserável que eu estou. Vou tomar um banho e mudar de roupa. Bom dia. Desastre, senhora baronesa. Um desastrezinho sem importância. Ah, é verdade. E a mulher dos tiros? Uma tragédia, senhora baronesa. Uma tragédia. Suicidou. Pior. Fugiu para Buenos Aires e não pagou a conta do hotel. Mas o número não está mal. Tu não reparaste na ocasião que ela meteu o breque? Teleco, teco, manda cá, chega, chega! Bairro. Que breque, isso não tem nada de novidade. Novidade é aquela diabólica mulher Sherlock que você não consegue descobrir. É difícil. Eu já subi o prêmio para 800 mil réis. Você não consegue descobrir nada, senhor. Suba! Suba o prêmio para um conto de réis. É? É. Sabes que eu sou um sentimental. E aquele diabo me falou ao coração. Mesmo com a mania de suicídio e tudo, eu gostava dela. Gostava, sim. Claro, um chofer pode gostar de uma mulher que entra no seu carro à procura de um destino. Ela é louca, liviana, mentirosa, mas que quer. Eu gostava dela. Não pisco o olho, não. Ou se eu juro que eu não sou capaz de esquecer uma mulher? É tão fácil. Regardons ça. Ah, linha do coração, eu não dizia. Você é um sentimental. Nasceu para o amor, para o casamento, por la vie bourgeoise.
Ora, vejam, e você que se dizia cínico? Os Alteza não estará seguindo a linha errada? Não, errada é você. Eu? Passamos uma nova experiência. Você está livre esta noite? Esta noite? Por quê? Venha jantar comigo. É, jantar? É difícil, eu combinei com a baronesa. Você pode telefonar a ela? Não tem coragem? Vamos, decida-se. Ela ficará mordida de ciúmes. Yes or no? Com a baronesa de Torres Altas. Oui? Alô? Ah, é você, Clarice. Eu queria dizer uma coisa a você, sabe? Está bem. Eu vou ficar sem jantar até que você volte, ouviu? Até logo. Até logo, meu amor. Malcriado. Você conhece uma princesa maluca que está aí no hotel? Maluca? Uma princesa verdadeira. Três garrafas de champanhe e uma garrafa de uísque. O que quer isso dizer? A princesa sabe como se bebe. De ontem para hoje, três garrafas de champanhe e uma de uísque. Isto desde que se deitou até o pequeno almoço. Veja só. Quer dizer que é preciso beber para se ser granfina? É. Dela gostei muito. Wonderful, hein? Oh, os homens são sempre os mesmos, em toda parte. Toujours, toujours la même chose. Não é injustiça sua, princesa. A culpa não é dos homens. A linguagem, os gestos, os sentimentos é que são sempre os mesmos. A humanidade amou demais, não acha? Tem razão. Hã? Tem razão. O amor foi a toda parte. Subiu ao mais alto do céu. Desceu ao mais fundo do mar. Onde acha que o amor tem mais poesia? Ah, ao luar, não? E mais, mais possibilidade, mais futuro. Ah, isso nos bancos, naturalmente. Tá? Sim, nos bancos. Não quer dizer, nos bancos de jardim, ao luar. Vamos dar tarde. Não, que é isso? Água só para as calouras. Olha, comigo é assim, puro. Ai, coisa boa. Beba, minha filha. Beba também, hein? Beba, bebe mais. Faz tudo. Agora vai ver como é bom, minha filha. Tudo começa a andar à roda, à roda. E a gente começa a ver lá, lá em cima, no alto de uma nuvem, sabe? Cria a nuvem. Ah, tá ali. Ali, olha, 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 lá vem ele, lá vem ele. Vem cá. Ele quem, hein? Quem? Olha,
No seu caso, eu tá de Roberto. No meu, eu sou Francisco. Um português com uns bonitos bigodes. E bem descendo para junto de nós. E começa a dizer coisas muito bonitas. E nós vamos adormecendo. Adormecemos sonhando com ele. Não. Hein? Eu não quero sonhar com ele. Tem que sonhar. Meu querido vestidinho pobre. Jorge hoje está me negando que está danado. Pegou coisa nenhuma. Sei lá quem você é, nem me interessa. Mas eu conheço o senhor. Eu já fui sua empregada e o senhor foi meu padrão. Por sinal que ainda me deve 6 meses de ordenado. E eu sou a Clarice. Não é mais uma palavra. Um revólver. Que felicidade. Era disso mesmo que eu estava precisando. De um assassino. Me mate. Dispare. Silêncio. Nem mais uma palavra. Se não quer que eu grite, me mate. Eu preciso morrer. Uma balinha só, o que que custa? Dispare, mate, vá bem aqui no meu pobre coração. Pronto. Você bebeu demais, é o que é. Sai da minha frente. Thank you.
peguei, hein, bandido, ladrão. Vou denunciá-lo à polícia. Mas você outra vez? Ou você me mata ou vai parar na cadeia. Mas você quer morrer mesmo? Quero. Nunca vi uma mulher assim, senhor. Vamos, me mate, Anderson. Ou então deixa ver esse revólver. Eu só te mato com uma condição. Qual é? De me ajudar primeiro a arrombar este cofre. Aquele ali? No duro. Você jura que se eu ajudar você a arrombar o cofre, depois você me mata? Dá um tiro aqui, no coração? No duro. Então, mãos à obra. Ladrão desse tanto trabalho. Vamos. Não há um minuto a perder, anda. Mas escuta uma coisa. Afinal de contas, o que, que há dentro desse cofre que vale a pena tanto esforço? As joias da princesa Aubignon. Você vai roubar as joias da princesa? Vou. Que maravilha! Você topa? Polícia? Sim, roubaram as joias da princesa.
Hã? Quem? Ah, sim. É aqui, sim. Está. O quê? Um momento. Um tal Guilherme quer falar com a senhora. Pergunta se pode vir daqui a meia hora. Sei lá quem é. É que venha. Venha quando quiser. É. Alô? Pode vir quando quiser. Sim. Dentro de meia hora, é natural, não é? Tá bem. Alô? Hein? Sim, vamos deixar de intimidades, ouviu? Que gracinha é essa, hein? Quem está falando aqui é a camareira, tá entendendo? Hein? O quê? É o senhor! Pode vir, venha depressa, depressa! Olha ele, está aí. Quem? O tal, senhor Roberto. Roberto? Não, aqui comigo agora mesmo. Quero que lhe traga alguma coisinha. Não, não, não. Olha, um drink, como dizia essa minha princesa. Vai embora, deixe-me em paz, criatura. Alô? Com quem então o senhor ontem fugiu? Perdão, eu não fugi. Fugiu, sim, senhor. Com aquela princesa que nunca há de ser sincera com ninguém. Hoje nem sabe em que língua há de falar. Está com ciúme? Roberto, eu sou uma infeliz. É, não convence ninguém a infelicidade de uma baronesa. Roberto, eu não sou baronesa. Não é baronesa? Eu já esperava por essa. Comigo é sempre assim. Eu sou um fenômeno. Não consigo viver e por mais esforços que faça, não consigo morrer. Como? Sou campeã internacional de suicídio. Você? Já fiz 45 tentativas para morrer e sempre o destino me salva. Mas quem é você, afinal? Ninguém, Roberto. Não sou ninguém. Menti a você, menti no hotel, fiz-me passar por baronesa, quis viver 24 horas de sonho. E afinal, afinal de contas... Roberto! Hein? Deixa eu chorar no seu ombro. Chora. Malheureusement, nada mais posso adiantar, senhor delegado. Depois que guardei as joias, tenho a certeza, o cofre não foi aberto. Voilà. Nesse caso, como puderam roubar as joias? Voilà, é exatamente o que eu quero saber. Não sei, Roberto, eu fracassei. Estava resolvida a morrer, mas já não tenho coragem. Roberto, eu estou apaixonada. O quê? Só o amor me faria desistir de morrer. Eu já não posso morrer por sua causa. Eu gosto de você. Você é rico, é dono de um palácio, é meu amigo. Só você me poderá salvar. Que salvar o quê? Eu também não tenho níquel. E o palácio? Nem sei de quem é. Apenas sou amigo do leiloeiro que está encarregado de vendê-lo. E como vive aqui nesse hotel? Eu vivo num quarto de empregado nos fundos como agenciador de hóspedes. Toda a minha esperança tem sido as milionárias que passam por aqui. Ah, bandido! Miserável homem sem vergonha. Eu sei no que está pensando. Agora que sabe a minha história, com certeza vai me denunciar. E depois vai correr para os braços da tal princesa. O senhor é um miserável. Ah, mas um pouco de calma. Calma, coisa nenhuma. Está bem. Não tem importância. Eu vou morrer. E eu vou me matar por sua causa, hein? E o senhor há de ter remorsos o resto da sua vida. Assassino! Está vendo aquela janela? Pois é por ali mesmo que eu vou saltar. Não, são 10 andares. Mas isso é uma loucura. Não, é o fim de uma loucura. Então, espera aí, deixa ao menos que eu me vá embora. Né? Ah, quer fugir à responsabilidade, pois está bem livre disso. Não é por sua causa que eu vou morrer? Vamos, fale! Miserável. Por que me enganou dizendo que era rico? Se eu não confiasse no senhor, talvez tivesse mais prudência. Escute. Basta de lero-lero. Adeus. No outro mundo, nós ajustaremos contas.
Clarice! Cícero! Cícero! Cícero, eu não quero morrer! Oui, j'ai une idée. Ontem, depois que vim entregar as joias no hotel, fui procurada por um homem. Um homem? O ladrão? Je ne sais pas, je ne sais rien, moi. Ele era très gentil, sympathique. E falou-me da minha terra, très, très distante. E depois? Quis saber onde estavam as joias. Eu disse a verdade, que estavam guardadas no cofre do hotel. Ele então beijou minhas mãos, com tanta tendresse. Ou avec tant de tendresse. Não diga mais. Esse homem é um ladrão. Como era ele? Nem alto, nem baixo. Nem gordo, nem magro. Nem velho, nem moço. Nem moreno, nem louro. Não diga mais. Já percebi tudo. Nem alto, nem baixo, nem gordo, nem magro, nem louro, nem moreno. É ele exatamente. É Pompeu Pelónidas, o célebre ladrão de joias. Que horas são? Faltam 5 para 1. Faltam 10 minutos. Vamos ao aeroporto. Tenho informações de que ele embarcou hoje para a América. Vamos. Ah, andava mesmo à sua procura. O que houve lá em cima? Nem quero ouvir. Ouvir o quê? A sinita da assistência. Assistência para quê? Para socorrer a nossa querida Clarice. A esta hora, a pobrezinha deve estar estendida na calçada. Ah, isso é farola. Não creio nisso. E faz muito mal. Ficou desolada com a sua atitude, com a sua indiferença. Sabe o que ela me disse a seu respeito? É um miserável, um cínico. Nem ao menos acredita no meu suicídio. Ela disse isso, é? Foram as suas últimas palavras. Venha, seu Roberto, deixe de chique. Venha salvá-la. Ela quer suicidar-se, mas está à espera de uma alma caridosa que a impeça de morrer. E para ela, só existe uma alma caridosa. Quem? Quem há de ser? O senhor. Vamos? Está bem, vamos lá ver o que se pode arranjar. Veja isto. Veja isto. Mais cartas perguntando pela mulher Sherlock. E você numa maneira de descobrir. Bem, mas eu insisto. O prêmio já está em 2 contos. Mas ela sumiu. O que é que eu hei de fazer? Suba! Suba! O prêmio para 3 contos de réis! Para 3 contos de réis! Não sei. Eu não posso resolver o caso. E não estou para meter na sinuca. Vocês resolvam. E depois, esta noite, houve um escândalo no hotel. Que foi? Roubaram as joias da princesa. Já descobriram? Andam à procura do ladrão. Eu sei quem é o ladrão. Você sabe? Sei. Mas isso é a salvação. Como é que você sabe? Não interessa. Agora fala, Cícero. A verdade é esta. Se prender um ladrão por intermédio de Clarice, a dívida está perdoada. Diremos mesmo que ela é um Sherlock de saia. Mas como é que você sabe quem é o ladrão? Eu quis fugir, não é? Não sei para onde, mas quis fugir. De repente, no corredor, encontrei-me com o ladrão. Quis correr, mas ele agarrou-me. Então brigamos, lutamos, corpo a corpo, como feras. Mas o miserável era forte. Apontou-me um revólver no peito e obrigou-me a obedecer. Eu ainda gritei, Roberto, Roberto. Mas você não ouviu? É incrível, que histórias absurdas acontecem a você. Pois é, não é? Eu ajudei o homem a roubar as joias. Primeiro, com raiva do cofre que teimava em não abrir. Depois, forçada por ele. E terceiro, porque as joias eram da princesa. Ótimo! Agora ninguém melhor do que você poderá descobrir o roubo. E ainda vai ganhar um prêmio. Só falta saber quem irá explicar o caso ao gerente. É mesmo, quem há de ser? A não ser que o Roberto se ofereça espontaneamente. Não é, Cícero? É. Tá bem. Bem, eu vou falar com a gerente. Ótimo, ótimo. E ela está satisfeita? Contente, hein? Não falta nada. É, mas não ganhei para o susto. Infelizmente, tudo correu pelo melhor. Eu preciso falar com o senhor. Diga, diga. Assunto particular é muito grave. Como? Está lá fora o senhor Guilherme Stanley, que deseja falar com a senhora baronesa. Guilherme Stanley? Ah, sim. Mande entrar. Senhora baronesa, permita-me que lhe beije as mãos. Sinceramente, comovidamente. Ah,
Senhora Baronesa, é o perfeito retrato da senhora sua mãe. Permita-me que lhe beije novamente as mãos. A senhora Baronesa nunca ouviu falar em mim, no Guilherme Stanley. Eu tenho uma vaga ideia. Sentemo-nos. Deus louvado, tudo quanto sou na vida, devo aos barões das Torres Altas. Quando partiram para a Europa, seus ilustres progenitores levaram-me com eles. Ainda a senhora baronesa não tinha nascido. Então é por isso que eu não me lembro do senhor. Depois, seu pai lançou-me no mundo dos negócios e enriqueci. E hoje, senhora baronesa, sou o famoso milionário Guilherme Stanley. Milionário? O senhor é milionário? Nesse caso, eu lembro perfeitamente. O papai até me disse para procurar o senhor. Como? Mas o senhor barão não morreu há 3 anos? Morreu há 3 anos, não foi? Papai, mas a hora de morrer, ele chamou-me e disse: Clarice, se fores ao Brasil, procura o... Como é a sua graça? Guilherme Stanley. Pois é. Procura o Guilherme Stanley, que ele será para ti um segundo pai. Ah, eu tinha certeza que ele confiaria em mim. E desta hora em diante, senhora baronesa, minha fortuna está a seus pés. E esta noite mesmo, abrirei as portas do meu palácio para lhe oferecer a mais monumental das recepções. Um baile de gala. Um baile? Mas a valer mesmo? Ai, como eu estou contente! Não, não e não. Isso não vai ficar assim. Chamarei a polícia. Vou mandá-la para a cadeia. Comigo não. E o senhor é o responsável. O responsável e o culpado. Voilà. Ontem, por sua culpa, a Rosarito, a espanhola, fugiu e não pagou. Hoje a baronesa não é baronesa e não tem níquel. O senhor me desmoraliza o hotel. Um momento, as contas do hotel poderão ser pagas. Como? Ela conhece o ladrão das joias. Qual ladrão? Que roubou as joias da princesa. Isso não interessa. Preste bem atenção, ela sabe quem roubou as joias da princesa. Olha, meu amigo, isso todo mundo sabe. Como? As joias já estão em poder da princesa. Esse truque não pega. Vê, os jornais não falam de outra coisa. Então a chantagem era esta. Pois a tal baronesa vai já para a cadeia. Alô? Ligue para a polícia. Um momento, não telefone ainda, por favor. Ligue para a polícia. Sim, aqui é do Palace. Temos uma ladra. Já deve mais de 12 contos. Contas que mandou pagar na portaria. Meu caro senhor, eu queria... Trata-se positivamente de uma dessas ladras elegantes. Especializada em grandes hotéis. Alô? Alô, alô? Sim, fez-se passar por... Alô? Cortaram a ligação. Estão em ferro. O senhor me dá licença? Diga. Eu sou Guilherme Stanley. Quem? O grande milionário Guilherme Stanley? O senhor me desculpe, tenha vontade. Não tem importância. Não o conheci. É que eu estava tratando de um assunto tão desagradável. Imagine que uma ladra instalou-se neste hotel. Não me interessa, meu caro senhor. Eu desejo apenas pagar todas as despesas da senhora baronesa das Torres Altas. Vossa Excelência quer pagar as contas da baronesa? Exatamente. Todas as despesas dessa senhora ficam por minha conta. Mas... Deixe um cheque de 20 contos. Envie depois a conta corrente para o meu escritório. E todas as manhãs envie à baronesa em meu nome uma cesta de flores. Compreende? Perfeitamente. Perfeitamente. Voilà. Clarice, quem é aquele velho cretino que pagou suas contas? Velho que pagou? Stanley, pagou as minhas contas.
Oh, Roberto, aquele velho é o cretino mais adorável do mundo. Cínica. Roberto. Agora eu compreendo tudo. Você não passa de uma farsante. Uma mulher que se faz ingênua para assaltar os incautos como esse velho ridículo e os homens bem-intencionados como eu. Bem-intencionados como você. Você que andou apenas seduzido pela minha fortuna. Pela fortuna de uma baronesa que você não se importava que fosse cínica. Clarice! Vai reagir agora? Você não passa de um miserável. Você prefere tudo. Tudo, menos encontrar em frente ao seu egoísmo uma mulher que apenas lhe pode dar amizade, simpatia, afeto. Ai, sim. Isso daria a mim e ao outro. Por que fala tanto nele? Ciúme? Ciúme. Tenha juízo. Não é ciúme. Então o que é? É raiva. Raiva do tempo que perdi com você. Primeiro era baronesa e rica. Depois, uma criadinha pobre. E agora passou a ser uma como tantas. Quando era baronesa, interessei por você. Fui até seu empregado. Quando era pobre, tentei salvá-la. Mas confesso que na terceira fase, você só merece desprezo. Mas se não há terceira fase, não há velho nenhum. Uma coisa haverá sempre, as suas mentiras. E eu já estou farto de suas mentiras. Para mim, você morreu. Ele gostava de mim. Ele gostava de mim. Olá, Roberto. Olá, senta aí. Entrei, apesar daquele aviso que está lá fora, não há vagas. Como assim? Vieste pedir emprego? Eu gostaria de voltar à minha antiga profissão, Paulo. Não seria mal. Fizeste época. O locutor da voz Blazer, como eras conhecido. Mas, infelizmente, as coisas vão mal. Vão mal, é? Não podes dar um jeito, né? Eu não. Em todo caso, fala com o Leôncio. Ele anda com a mania das novidades. É. É. Olá, Roberto. Como é você? Mais ou menos. O Roberto quer voltar para junto de nós. Agora, meu filho, com essa crise? Difícil. Espera. A não ser que você me descubra a mulher Sherlock. Mulher Sherlock? Mas quem é a mulher Sherlock? Ah, se eu soubesse, eu não pedia a você para descobri-la. Descubra a mulher Sherlock e pode voltar para o seu antigo lugar. E ainda mais. Eu lhe dou 3 contos de gratificação. Convém? 3 contos? Compensa? Se convém. Olha aí, mais cartas para a mulher Sherlock. Telefone para Petrópolis e diga ao senhor embaixador que eu vou sair para lá. Perfeitamente, minha senhora. Hello, Roberto. Como vai? Eu vou jantar em Petrópolis. Quer vir comigo? Ainda não estou vestido para isso. Oh, então podemos fazer qualquer outra coisa. Contra quem? A seu favor. Por exemplo? Esquecer a outra. A outra não me interessa. Tem razão. A outra só interessa ao outro. Que outro? Stanley. É, tem razão. O que poderíamos fazer? Um passeio de automóvel. Aceita? Aceito tudo. Tudo? Então, vamos. Ora, minha filha, há males que vêm para bem. Se não fosse esta briguinha com o Roberto, você não ia ao baile. Foi sim, briguinha. Então? É porque você não ouviu os desaforos que ele me disse aqui. É? Malcriado. Vou ao baile, sim. Finalmente vou ter o meu grande baile. Depois eu não me importo morrer. Morrer? Quem fala que morrer, minha filha? Olha, você vai ao baile. Amanhã ele volta, faz-lhe umas festinhas e pronto. Pazes feitas. Pois sim, nunca lhe perdoarei, não quero vê-lo nunca mais. E são coisas que se dizem. Eu já tenho dito isso tantas vezes, tantas.
E acabei sempre voltando, mansinha como um cordeirinho. É, mas comigo não tem disso, não. Insolente. Roberto Rei. Rei dos prontos. É boa. Um pobretão sem era nem beira. Minha filha, homem pobre é como cachaça. Não vale nada. Mas não há nada melhor. Carice. Um desastre, um grande desastre. Quem? Onde? Onde foi, não sei. Só sei onde está Roberto em estado lamentável. Roberto, como? Onde? Fale. Um desastre de automóvel. De automóvel? Sim, com a princesa. Com a princesa? Não interessa. Oh, não fale assim. Vem ao hospital. Não quer vir? Quero. Não, não quero. Eu não sei se quero. Olha, se quer e não quer ao mesmo tempo, e por que quer? É. Vá logo, vá de uma vez. Oh, meu Deus. Tem razão. E o meu baile? O meu grande baile? Vamos, Clarice. Baile é champanhe. Homem pobre é cachaçinha. Oh! Oh, meu pobre braço! Que foi, doutor? Um acidente de automóvel, madame. Oh, que horreur! Oh, agora me lembro. Quel miracle! Escapei de boa, não, doutor? Ah, mas não me meto em outra. Quel barbeiro! Imagine se esse homem tem que ganhar a vida como chauffeur. Pobre humanidade. Ele morreu, ao menos? Não diga isso, madame. Alteza. Me trate por Alteza. Eu sou a princesa do Mignon. Oh, meu colar! A senhora princesa quer ver o seu companheiro? O cadáver? Não, ele não morreu. Está passando muito mal. Não, não. J'ai l'impression que ele me quis matar. Ainda não estou em mim mesma. Eu detesto os homens ciumentos. Je vous en prie. Digam a esse desgraçado que ele não é homem para lidar com princesas. Pois não, pode ficar descansado. Eu vou providenciar imediatamente. Doutor... Não tenha dúvida. Um momento, minha senhora. Doutor, eu atendo-a já. Sim. Eu queria Um momento, minha senhora. Oh, senhor Alexandre, mande imediatamente a ambulância 27 para Granjaú. E a ambulância número 3 para a Rua Voluntários da Pátria. Mas com muita urgência, ouviu? Doutora, senhora, era uma informaçãozinha. Eu atendo já, minha senhora. Calma, calma, por favor. Oh, senhor Alexandre, ligue para a sala de operações do doutor Aprigio. Um momentinho, eu atendo já. Sim. Calma, um momento. Alô? Quem fala? Doutor Aprigio? Ah, boa noite, doutor. Sabe que telefonaram de sua casa? É uma menina. Deve estar satisfeita, não é verdade, doutor? Muitos parabéns. Desejo-lhe muitas felicidades. Não tem de quê, doutor. Até amanhã, sim. Muito boa noite, doutor. Doutor, e agora pode me dar a informação? Pois não. Eu queria saber o Roberto Rei como está. Mas quem é esse rapaz? É um rapaz que sofreu um desastre de automóvel. Ora, minha senhora, já houve esta noite 174 desastres de automóvel. Por favor, o Roberto. Roberto? Não sei, vou saber. Roberto?
Roberto. Está em observação. As notícias a dar ao senhor. Sim. Correu tudo muito bem. Está livre de perigo? Está. São dois. Dois gêmeos. Parabéns. Que espeto. Não é nada disso. É o Roberto Rei. Roberto Rei está salvo. Enfermaria número 7, cama número 3. Pode ir visitá-lo. Com a ordem do senhor diretor. Obrigado, doutor. Está salvo. Roberto. Vamos vê-lo. Roberto. Pois é isto. Está pronto para outra. É, sim. Tive uma sorte, não? Roberto! Oh, que susto! Hello? Eu disse que nunca mais viria você, não é? E afinal estou aqui. Bem, mas eu vim porque pensei que você tivesse morrido. Felizmente não morreu, não é, Roberto? É, felizmente ou infelizmente, não sei bem. Ora, bolas, levamos um bruto susto. O homem não tem nada. Já vai embora? É, foi uma coisa sem importância. Já vou, sim. Quer que ajude? Não, não se incomode, não precisa. Quer sim, eu disse que ele está precisando. Eu também ajudo. Não, não é preciso. Ajudo. Adeus, Clarice. Adeus. Adeus, Cícero. Então, vai mesmo? Vou, sim. Vai a pé? Vou. Mania de maratona. Podiam vir os dois no meu carro. Não, obrigada. Valeu, aceito, senhor. Então, adeus, Roberto. Adeus, Clarice. Adeus. Deixe disso. Venha conosco. Não, vocês já não podem ir para onde eu vou. Sabe para onde ela vai? Não sei, nem quero saber. Ainda não compreendeu que Clarice tem verdadeira adoração por você? É, adoração por mim e por aquele velho. Que velho? Aquele velho nem sabe quem é Clarice. Também foi vítima da mentira. Como assim? O idiota está pensando que Clarice é filha de um velho barão europeu a quem ele deve toda a fortuna que tem. Que e como soube que ela estava em má situação naquele hotel, resolveu pagar-lhe as contas. O que é que você está me dizendo? Clarice nem sabe quem é aquele infeliz. Pois sim, essa história está muito mal contada. Você não acredita porque está cheio de ciúmes. Mas eu que a conheço, que a levei no meu carro, que fui com ela até a estação de rádio.
Se você a visse bancando a mulher Sherlock... Mulher Sherlock? O que você está me dizendo? Sim, foi ela que ganhou o prêmio de 100 mil réis. Mas então Clarice é a mulher Sherlock? É. Pois o Gladys está oferecendo um prêmio de 5 contos para quem encontrar a mulher Sherlock. O que é que o senhor está me dizendo? Vamos procurar, vamos correr. Eu também sei. Sei correr.